Bom dia, bom dia. Como é que é, my friends? Cá estamos, na luta. Quem não fala, não vende. Ah, pois é, bebés. Ora bem, vamos lá. O que é hoje aqui na Barbershop Portugal? Vamos ver quais são as encomendinhas que vão sair hoje. Quais são os produtos top que vão sair aqui da nossa loja hoje. Aproveitem, façam as vossas questões e perguntas. Enquanto isso, vamos pôr aqui um sonsaço. Bom dia para quem está a chegar. É aqui a Barbershop onde tudo acontece. A tua loja online. Ora, temos aqui encomendinhas. Ora, mais uma encomenda que acabou de chegar. Ora, uma Wall Travel Shaver. Muito bem. Ora, molzinha, Wall Travel Shaver, já está vendidinha. Só temos 50 disponíveis. Ora bem, não quero música com som. Quero música com som porque faz interferência. Ora, uma Travel Shaver já vai para Marvila. Quem é que é de Marvila? Ora, quanto é que fica esta Travel Shaver, amigo? Com portes incluídos, 31,47. É uma mini shaver, espetáculo! Vamos lá despachar esta shaverzinha. Bom dia para quem está a chegar. Esta shaver, Travel Shaver da Wall, vai para Marvila. Quem é que é de Marvila? Não achas que há excesso de barbearias? Em cada lado que eu vou é só barbearias. A abrir e a fechar. Amigo, para abrirem umas têm que fechar outras, amigo. Faz parte. Só fica quem se for bom. Por isso é que eu estou há 31 anos na barbearia. 31. Não são 3 semanas, são 31 anos. A virar frangos. O problema é que o pessoal pensa que ao tirar um curso de 3 ou 4 semanas que é logo barbeiro. Barbeiro não é isto, meus amigos. Barbeiro é paixão. Tens de ter paixão por aquilo que fazes. E depois tens o cliente, se gostar do teu serviço, ele volta. Se não gostar, pá, temos pena. Tens de conquistar novos clientes. Ora, vamos lá despachar esta maquininha. Por isso é que algumas barbearias fecham e outras continuam no ativo, não é? É vida, faz parte.
onde tenho a minha barbearia, amigo, em Valadares, Vila Nova de Gaia, em frente à estação de Valadares, há 31 anos a funcionar. Com sucesso garantido. Olha quem é ele, como é que é? Diogo Grey, cá estamos, amigo. Estamos nas vendas, quem não fala não vende. E já despachamos aqui para Marvila uma Shaver Wall. Mas calma, que ainda temos aqui mais encomendas na Barbershop Portugal. Calma, que isto não vai ficar por aqui. Esta é só a primeira. Porque caiu agora quando eu abri. Temos mais, temos encomendas aqui pesadas, pesadas. Para os nossos colegas barbeiros, espalhados por esse Portugal. Que são aficionados aqui pela nossa loja Barbershop Portugal. Ah, pois é, bebê. Onde é que tu encontras este som? Aconselho a cera para o cabelo em pó ou em pasta? Amigo Jota, isso é a tua opção. A cera em pasta tem um nível de fixação diferente do que a cera em pó. A cera em pó dá um efeito natural. Temos aqui, olha, cerazinha da Nishman. Cera Nishman, muito fixe. Cera em pó. Temos a P1, que é efeito leve, suave. Temos a P5, que é mais forte. E depois também temos uma cera preta, cera em pó preta, que é para disfarçar a calvície. E ao mesmo tempo também acaba por modular. Temos tudo. Aqui na Barbershop já estamos com cerca de... Deixa ver aqui a atualização dos produtos. O que é que temos aqui? Já estamos com 1260 produtos para entrega imediata. Neste momento começamos a trabalhar também, fizemos parceria com a marca Level 3. Level 3 já está disponível no site, ainda falta adicionar alguns produtos, que é muito produto. Eu estou a adicionar aos pouquinhos. Tem que ser, amigo. Isto é só uma pessoa a fazer isto tudo, por isso tem que ter paciência. Agora vamos lá despachar aqui esta encomendinha para Marvila, esta shaver, para o nosso amigo Pedro. Se chama Pedro, é bom rapaz. Vamos lá despachar. Yes, my friends. É só ir ao site Barbershop Portugal, onde encontras lá todos os produtos variados para o teu cabelo. Desde ceras, ceras em pó, ceras em massa. Spray de sal. Salt spray. Temos da marca Marmara, temos da marca Level 3, temos da marca Nishman. Spray de sal. Dá um efeito natural. Já disponível. Ora, vamos lá despachar aqui a encomendinha. Caixinha 30. Pesa para aí 500 gramas. gramas. Ora, esta live depois irá ficar disponível nos nossos grupos Facebook Barbershop Portugal, barber.shop.portugal, Barbeiro Market, Pedro Costa Barber. É o nosso site. Ora, 25.1, vamos lá. Já conheces a Barbershop Portugal? Siga. Está a seguir. E Gonçalo, estamos a ficar magrinhos, amigo. Ora, carrega a conta. A conta está sem saldo. Vamos carregar. Senão não sai material. Diogo Grey, vais cortar a barba algum dia? Sim, amigo. Daqui a 6 anos irei cortar a barba. Neste momento temos que deixar crescer para ir ao Campeonato Mundial de Barbas. www.mustacheandbeard.com. Representar Portugal. Não há clientes hoje? Há Bruno Guerra, há clientes hoje. Mas tu não és um deles, podes ter certeza. Ora, vamos lá. Expedir encomenda.
Olha aqui este fungaço. Às moscas. É isso, amigo Marco Ribeiro. É só mosquitagem aqui. Volto a ligar aqui uma luz. Está com pouca luz. Estamos com pouca luz. Ah, agora sim. Agora sim, agora já estamos com mais luz, já se consegue ver aqui a minha cutis deste rapaz de 36 anos aqui. Olha aqui o shape, sinistro, olha aqui o corte, olha aqui, já se vê aqui o cortezinho, olha aqui o corte no bíceps. Vamos a ficar shapeados. É daqueles pequenos almoços mutantes. Vambora, galera! Respeita a firma! Bom dia, bom dia! Ora, o dia 25/10, meus amigos, estamos a 2 meses do Natal. Por esta altura, estamos todos a comer bacalhau. Terrimou. É isso. Siga, toca a seguir. Mais uma shaverzinha da UOL. Já só temos 50 disponíveis no site. Apressa-te porque isto vai esgotar depressa. Ora, próxima encomendinha para hoje. Olha que som fixe. Ora, temos aqui a encomendinha do Tiago. Ora, então, o que é que nos vai aqui requisitar o Tiago? Ora então, para começar, é uma cera número 6, 4 ceras 8, 3 ceras 4. Três ceras 8, bandido. Uma cera 6. Três ceras 4. Bom dia, bom dia. Três ceras N4. Quatro ceras 8, falta uma. Ora então, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ceras. Falta aqui. Ora então, 3 ceras 4, 1 cera 6, 4 ceras 8, 4, 5, 6, 7, 8 ceras. 8 ceras, correto. Ora então, 2 pentes 0.5. 2 pentes 0.5. Já está aqui a pentes. Dois pentes 0.5. Obrigado, Tiago. Hoje estou de folga. Não vi o teu treino. Amigo, podes ver no YouTube. Está no meu canal do YouTube. É aí. Chegas aí ao perfil, metes YouTube e aparece lá o treino. Todos os treinos estão no YouTube. O treino e o pequeno almoço, amigo. Ora, o pente 1.5, pente 1.5, genérico wall, mais.
Ora, uma cabeça wall shaver completa de uma escova Fade Andes. Ora, uma escovinha Fade Andes. Escovinha original Fade Andes. Andes. Uma cabeça wall shaver completa para shaver. Ora, uma cabecinha wall shaver completa, rede mais lâminas para a wall shaver final. Ora então, umas derby e duas cheiras negras. Uma caixinha de lâminas derby, um lápis branco para marcar as linhas. Ora, um lápis branco e duas ceras negras. Duas cerosas negras. Bom dia, Filipe Lajas. Ora, vamos lá ver se está tudo aqui em comida do Tiago. Ora, uma cera 6, 4 ceras número 8, 3 ceras 4, 2 pentes 0,5,5. Uma cabeça completa, shaver final. Uma escova fade, um lápis branco, uma derby, 2 ceras. Está tudo em conformidade. Vamos pôr isto numa caixinha. Ora, vamos ver se isto cabe tudo aqui. Acho que cabe. Ah, sim senhora. Ora, aqui está mais uma caixinha que vai para Gandra. Gandra para o nosso amigo Tiago Barbeiro, de Gandra. Thank you.
Coloquem as vossas questões. Ganda sonoro. Ora, bom dia, bom dia! Quem está a chegar à live da Barbershop Portugal? É mais um dia de encomendas. Ora, 2,3 kg. Vamos despachar esta encomendinha. Esta caixinha é caixa 5,8. Ora, caixinha 58. Mais uma encomendinha, esta é a nossa segunda encomenda aqui na Barbershop Portugal para o nosso cliente profissional Tiago de Gandra. Ora, vamos lá despachar isto. Vamos lá, vamos lá! Olha aqui os óculos da ostentação! É aqui que tudo acontece, meus amigos! É na Barbershop Portugal, é! Olha, hoje é dia 25, daqui a 2 meses é Natal. É Natal, sim senhora. Estamos a 2 meses da época festiva, Natal. Ora, vamos lá. Vamos à próxima encomenda!
melhor e a próxima encomenda. Ora, o nosso amigo Daniel Maia vai levantar nas instalações, ora, 3 ceras 4, 3 shampoos, um óleo Nishman, uma cera fixação ultra forte e 2 ceras em pó negras. 2 ceras em pó negras, uma P5. Negra e 2 ceras pó ultra forte P5. Um óleo da barba Nishman, 3 shampoos anti-queda. Ora, 3 shampoozinhos. Quanto pagas por esses óculos? Amigo, estes óculos custaram 500 paus. Um óleozinho. Mais, ora, 3 cheiras número 4. Cheiras número 4 e um condicionador bifásico spray. Ora, o cliente levanta nas nossas instalações no nosso local pickup. Ora está, vamos direcionar para o levantamento de loja.
Já não publicas TikToks, Charlie? Não, Charlie Chaplin. Eu estou bloqueado pelo TikTok até dia 26 às 9 horas. Por isso não posso postar conteúdo. Pá, é, acontece. Estou bloqueado. O TikToker é o meu maior hater. Bloqueamos vídeos. Temos que aguardar. A partir de amanhã às 9 horas, vamos sobrecarregar o TikTok com vídeos. Até lá, só consigo fazer lives. Tá, Charlie? É isso. Mas estamos aqui na luta. Exatamente, é muita palha. É tanta palha que até desce por ela, não é, Charlie? Eu compreendo. É aquele amor-ódio. Não há problema. A partir de amanhã, das 9 horas, já vou subcarregar aqui a internet com vídeos meus. Ora, aqui está. A encomendinha do Dani está feita. Mas estamos aqui, amigos. É? Sempre aqui, la résistance. Entretanto, podem ir conhecer a minha outra conta, Fraquinho Gym. Já está aberta. Está lá os vídeos. Ora, próxima encomenda. Ora então, mais uma wall shaver, desta vez só uma rede, para Lourosa. É que ainda por cima bloqueou-me de tal maneira é que nem me deixa responder a comentários sequer. Vejam lá, TikTok, esse safado. É que nem posso publicar, nem posso responder a comentários. É mais uma aprovação que tenho que passar. Neste momento só está uma pessoa a ver. Amigo Charlie, não interessa. Mais vale um a ver do que nenhum. Temos que pensar nisso. Positivo, amigo. Não te preocupes que a longo prazo mais gente irá ver esta live. Estás mais preocupado do que eu, amigo. Eu não me preocupo assim tanto. Porque eu sei o meu potencial de alcance orgânico. Esta live depois irá ser partilhada pelos grupos de barbeiro, que interessa. Isso é que interessa, my friend. Onde realmente a mensagem vai chegar onde tem que chegar. Ora, aqui está, meus amigos, mais uma encomendinha para Lourosa. Tens que rever os teus conteúdos, não achas? Não, Charlie. O meu conteúdo é este conteúdo e irá continuar a ser este conteúdo. Por isso é que há tantas e diversas lives. Ora, vamos enviar esta encomendinha para Emanuel. Para o Emanuel de Lourosa. E vai sair mais uma encomendinha. Agora é soldador, amigo Charlie. Eu sou aquilo que eu quiser ser. É só pôr os teus neurónios a funcionar. Tens dois braços, duas pernas. Acredita no teu potencial. E podes ser tudo o que tu quiseres. Estás aí pelo cano abaixo. Amigos, não está a começar. Calma, calma. Vocês estão com muita ansiedade. A gente tem que manter a consistência, não é só quando temos 500 pessoas a ver, é também quando só temos uma. Isso é que prova a nossa resiliência. Ora, vamos lá. Ora então, 25/10. Thank you.
Como é que é, maltinha? De onde é que me estão a ver? De onde é que me estão a ver? Digam lá, não sejam tímidos, podem inscrever. Ainda é gratuito, de onde é que me estão a ver? Onde vocês se localizam? Vá lá, não tenham vergonha. Ora, mais uma encomendinha que acabou de sair das nossas instalações. Ora, aqui Lisboa Alfama, Mirandela, é isso. Lisboa Alfama, ali o nosso amigo Filipe. Ora, aqui o Mauro, Luxemburgo. Abraço aí para o Luxemburgo, todos os imigrantes de Luxemburgo. Força aí, amigo. Ora, vamos lá, mais uma encomendinha. Esta do Daniel já está. Esta também já está. Ora, a encomendinha do Filipe. Ora, então, 10 cheiras número 8, uma caixa de lâminas, uma Andy Shaver, cabeça completa. Ora então, uma cabeça completa para Andy Shaver, rede mais lâminas. Olha aqui, o Filipe vai aproveitar a nossa promoção de lâminas Astras. Uma caixa 10€, duas caixas 18, três caixas 24. Se comprar as três caixas, cada caixa de Astra sai a 8€. Se precisares de mais quantidade, é só contactar e fazemos o melhor preço perante a quantidade que necessitares. Aqui é Barbershop. Ora então, 10 cheiras número 8. Vamos lá buscar o material. Dez cheiras 8, bandidagem. Olha o tamanho dos dois. Hora das cheiras e agora 6 cheiras Nishman, cera M4 Nishman, excelente escolha. Ora, cera mate Nishman, very nice. Seis cheirinhas. A nossa campanha para barbeiros, se comprares no mínimo 6 cheiras, sai tudo a um preço top, top. É na Barbershop. Ora, vamos lá fechar esta encomendinha. Que soldado, é esse amigo, Paulo, cá estamos na luta diária, 365 dias de live contínua, das 11 ao meio-dia e 30, esteja um, esteja dois, esteja cinco a assistir, a força e a vontade é sempre a mesma, vamos embora. Ora, vamos lá, acho que cabe nesta caixinha. Vamos embora. Vamos à luta.
Quem não fala não vende. Yes, my friends. Nível máximo de azeite, é isso, cansou. Sempre azeiteirar aqui no máximo. Mais uma encomendinha. Amigos, os óculos estão no leilão. Já está aqui quem me dê 300€ pelos óculos. Quando terminar a live, se não houver mais nenhuma licitação, é 300€. Já estão vendidos, amigo. Quando terminar a live, quem der mais, fica com os óculos. A licitação máxima já está em 300€. Quem dá mais? Amigo, não sei se vais dar para, com o dinheiro do Costa, não sei se ainda vai demorar a chegar o dinheiro do Costa. Ora vamos lá, ora vamos despedir esta encomendinha que vai aqui para Vila Nova de Gaia. 3.500, 3.500. Agora 27, 21, 27, 21, 21, 27, 21, 21, 27, 21, 21. Aqui está a encomendinha do nosso colega barbeiro Filipe Machado. De manhã está aberto, à tarde está fechado. Ora, vamos lá. Está a sair a encomendinha.
Ora então, quem dá mais? Quem dá 305 aqui pelos óculos? 305, é a próxima licitação. 305, quem dá mais? 3 a 0, a folhinha. Ora está, meus amigos, mais uma encomendinha fechada. Ora vamos ver se há mais encomendas. Ora então, temos aqui uma encomendinha do Tiago Maia. Ora, um pente Wall Speedcom branco e uma Finger Brush Fade. Ora, um pentezinho, temos esse artigo, sim senhor. Ora, um pentezinho Speedcom para fazer aquele degradé sinistro e uma escovinha de dedo para limpar o fade, depois de passar a máquina. Isto é para limpar, para visualizar melhor o trabalho a executar. Muito fixe. Ora, esta é a caixinha 6.5, fecha 6.5. Yes, see my friends. E esta encomendinha vai para Vila Nova de Famalicão. Olá, Raca! Como é que é? Está aqui o Barbeiro Mutante. Sempre queria criar conteúdo de excelência. Como é que é, Raca? De onde é que me estás a ver, amigo Raca? O que é que fazes na vida, amigo? Trabalhas, estudas? Ou passas a vida no TikTok também, como eu. Ora, vamos lá. Tiago Maia, expedir encomenda. Caixa 65.
Levezinho, 200, 199. Vendido. Sem recolha. Como é que é, André? Cá estamos novamente aqui na segunda live. É isso, amigo. Na segunda não, na terceira live de hoje. Jesus, isto é tanta live que até me perco. Que tal, André, este som? Estás a curtir? Este dip? Vamos lá, vamos lá. Onde é que és, André? Trabalho, trabalho também para ser um mutante. É isso, amigo Raka. Força aí, nesses treinos. Estes óculos é os óculos mutantes. Amigo, amigo André, já me ofereceram 300€ por ele. Até ao final da live, se ninguém subir a parada, é 300€. Que vais? Alguém dá 305€? Estes são os óculos da Ferrari. É o último grito. Isto foi um cliente que não tinha dinheiro para pagar a encomenda. Pá, e deu-me os óculos. Toma lá para pagar a encomenda. Pá, é a vida. Foi, toma lá da cá. O último grito da Ferrari. És de Braga? É 300, 305. Quem é que dá mais? 305. Vamos lá, vamos lá. Não sejam forretas. Isto é uns óculos Ferrari. Estou a ver que não vai ser hoje que vou vender os óculos. Ora, o André Bastos é de Braga. Ora, aqui está mais uma encomendinha. É esta a minha vida, é fechar encomendas. Qual Amazon, qual que é? Amazon, se me descobre, contrata-me logo. Temos aqui mensagens, clientes. Mais uma marcaçãozinha. É cabelos, encomendas. Ora, vamos lá. Sense your
É isso, my friend. Está tudo fechadinho. Não temos mais encomendas hoje. Quem quiser pode fazer alguma questão, quem quiser perguntar alguma coisa pode perguntar, que eu não mordo, só ferro. Agora vamos por aqui, aqui as livezinhas. Vamos arranjar aqui as lives da hora de manhã. Vamos dar aqui um shake-up. E é assim, my friend, se não têm mais questões para fazer, iremos encerrar aqui a live da Barbershop Portugal. Já fechámos, preparámos as encomendas que caíram no site durante a madrugada e agora de manhã. E é assim, meus amigos. Amanhã estamos aqui novamente com mais conteúdo, mais encomendas. Tá, amigos? Grande abraço, bom trabalho para todos. Quem estiver a trabalhar, um bom descanso e... segue atrás dos seus objetivos. Força aí. Obrigado pela vossa participação.